Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. São 40 e poucos anos cheios de felicidade, muita harmonia e amor. Que a Silvana seja sempre saudável, muito feliz. Amém. Amém. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. São 40 e poucos anos cheios de felicidade, muita harmonia e amor. Que a Silvana seja sempre saudável, muito feliz. Amém. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. São 40 e poucos anos cheios de felicidade, muita harmonia e amor. Que a Silvana seja sempre saudável, muito feliz. Amém. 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 Esse bolo aqui, gente, eu e a Maria já acordamos 5h30 da manhã para fazer esse bolo com a Silvana. Beijinho. Silvana, nós te amamos, tá? Nós te amamos e que você seja abençoada, iluminada e que em 2016, 2116, 2212, 2490, 2590, nós estejamos aqui. Amém. Ok? Ó, Maria Jeca, você faz favor de comer um pedacinho desse bolo para mim, um pedacinho para mim, para sua mãe, que esse bolo é da sorte, tá legal? Um abraço e até o ano que vem. Dá um sorriso para mim, Silvana. Aí, dá um beijinho na mamãe. Garcia! Agora eu vou renovar aqui. Eu amo você, Silvaninha. Amém. Garcia. Você também, Debrinha. E fechando o bolo, vamos lá! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Que a Silvana seja sempre saudável, muito feliz. Amém, amém, amém. Esse bolo aqui, gente, eu e a Maria já acordamos 5h30 da manhã para fazer esse bolo com a Silvana. Beijinho. Silvana, nós te amamos, tá? Nós te amamos e que você seja abençoada, iluminada e que em 2016, 2116, 2212, 2490, 2590, nós estejamos aqui. Amém. Ok? Ó, Maria Jeca, você faz favor de comer um pedacinho desse bolo para mim, um pedacinho para mim, para sua mãe, que esse bolo é da sorte, tá legal? Um abraço e até o ano que vem. Dá um sorriso para mim, Silvana. Aí, dá um beijinho na mamãe. Garcia! Agora eu vou renovar aqui. Eu amo você, Silvaninha. Amém. Garcia. Você também, Debrinha. E fechando o bolo, vamos lá! Parabéns pra você nessa data.